Dá um beijo nela, Raimundo. Dá um beijo nela, Raimundo. Ela mata a mulher, mano. Por que ela não quer te beijar, mano? É reggae, não é tango não, Photoshop é mais de graça, né? Deixa você pelo contrário, não tá vendo? Olha aí. Não, porra, né? Como é que tá com o fundão nessa foto?